O canal tem uma parceria com canal de livros em inglês e canal de gamer BR com muitos gamer. Visitem-se inscrevam nos nossos canais parceiros e deixem seu like e comentem. Os links estão na descrição abaixo. Livro A Coroa de Espinho. Capítulo 5: Devo notar em quinto lugar que existe diante de nós uma coroação mística. Tenham paciência com minhas múltiplas divisões. A Coroação de Espinhos de Cristo foi simbólica. E continha um grande significado, pois, primeiro, foi para ele uma coroa triunfante. Cristo tinha combatido com o pecado desde o dia que esteve frente a frente a ele, no deserto, até quando entrou no Pretório de Pilatos, e o venceu. Como uma amostra que tinha ganhado a vitória, eis aqui a coroa do pecado tomada como um troféu. Qual era a coroa do pecado? Espinhos. Essas brotaram da maldição. Espinhos e cardo te produzirá foi a coroação do pecado. E agora Cristo lhe tirou sua coroa e a colocou em sua própria cabeça. Despojou ao pecado de sua mais rica insígnia real e ele mesmo a usa. Glorioso campeão, salve! Que será se digo que os espinhos constituíam uma coroa mural? 2. O paraíso foi cercado com uma cerca de espinhos tão agudos que ninguém podia entrar, porém, nosso campeão saltou primeiro a muralha defensiva e levou o estandarte manchado com sangue de sua cruz até o coração desse novo e melhor Éden, que dessa forma ganhou para nós. Para não o perder jamais, Jesus levou a coroa mural, que denota que abriu o paraíso. Foi a coroa de um lutador a que levou. Pois lutou não com carne e sangue, mas sim com principados e potestades, e venceu seu inimigo. Levou a coroa de um corredor, pois tinha corrido contra os poderosos e os deixou para trás na carreira, já quase tinha acabado sua corrida e só lhe faltavam um ou dois passos por dar, para alcançar a meta. Aqui existe um maravilhoso espaço para se estender, mas devemos nos deter já para não nos deixar ir demasiadamente longe. Era uma coroa rica de glória, apesar da vergonha com a que se pretendia o cobrir. Vemos em Jesus o monarca dos domínios do sofrimento, o primeiro em meio de 10 mil sofredores. Jamais digam, eu sofro muito. Que são nossas dores comparadas com as suas? Quando o poeta se fixou por cima do Monte Palatino e pensou na horrenda ruína de Roma, exclamou: Quais são nossas dores e sofrimentos? Da mesma forma, eu pergunto: que são nossos superficiais sofrimentos zero zero comparados com as infinitas aflições de Emanuel? Melhor podemos controlar em nossos oprimidos peitos nosso abatimento insignificante. Mais ainda, Jesus é o príncipe dos mártires. Ele dirige a caravana entre o nobre exército de testemunhas sofredoras e de confessores da verdade, ainda que morreram na fogueira, e se consumiram em calabouços. Ou lançados às bestas selvagens, nenhum deles reclama um primeiro lugar. Porém, ele, a testemunha fiel e verdadeira, com a coroa de espinhos e a cruz, se acha a cabeça de todos eles. Talvez não seja nossa sorte nos unir a esse augusto grupo. Porém, se existe uma honra pela que invejaremos legitimamente aos santos dos tempos antigos, é essa, que nasceram naqueles dias valorosos quando a coroa de Rubi estava ao alcance humano. E quando se podia esperar o supremo sacrifício, somos uns pusilânimes, em verdade, se nesses dias mais tranquilos, nos envergonhamos de confessar a Nosso Senhor, e temos medo de um pouco de escárnio, ou tememos diante das críticas dos supostos sábios. Mas bem, sigamos ao Cordeiro onde quer que vá, contentes em levar sua coroa de espinhos para que em seu reino possamos contemplar sua glória. Livro A Coroa de Espinho Capítulo 6 Fim, a última palavra é essa. Na coroa de espinhos vejo um poderoso estímulo. Um poderoso estímulo para quê? Bem, primeiro, um estímulo para um fervente amor a ele. Vocês possam vê-lo coroado de espinhos sem se sentirem atraídos a ele? Creio que se ele viesse aqui no dia de hoje e o pudéssemos ver, haveria uma amorosa aglomeração em volta dele para tocar a borda de seu vestido ou beijar seus pés. Salvador! Tu és muito precioso para nós, mais amado que todos os homens do alto, meu Salvador e meu Deus. Tu és sempre glorioso. Porém, nesses dias, é mais amável quando estás vestido com esse vergonhoso escárnio. O lírio do vale e a rosa de Sharon, ambos em um é Ele, formoso na perfeição de seu caráter e vermelho de sangue na grandeza de seus sofrimentos. Adorem-no, adorem-no, bendigam-lhe e que suas vozes cantem: O Cordeiro é digno. Continuando. O espetáculo é um estímulo para o arrependimento. Nossos pecados colocaram espinhos ao redor da sua cabeça? Oh, minha pobre natureza caída, te açoitarei por açoitar a ele, e te farei fazer sentir os espinhos por quanto ele suportou. Como podem ver a seu amado submetido a tanta vergonha e, no entanto, podem fazer uma trégua ou dialogar com os pecados que o atravessaram? Não pode ser! Declaremos diante de Deus a dor de nossas almas por ter feito sofrer ao Salvador de tal maneira. Logo, peçamos graça para cercar nossas vidas com espinhos para que a partir desse momento o pecado não se aproxime de nós. Recordo-me hoje quando frequente vi o abrunheiro espinhosos crescer na cerca toda eriçada com mil farpas. Porém, justo no centro do arbusto vi um precioso ninho de passarinho. Por que essa criatura colocou sua habitação aí? Porque as espinhas se convertem em uma proteção para ela, e a abrigam de qualquer dano. Conforme meditava à noite sobre esse bendito tema, me ocorreu lhes pedir que construam seus ninhos dentro dos espinhos de Cristo. É o lugar seguro para os pecadores. Analisem os sofrimentos de seu Salvador, e verão a expiação do pecado. Voem para suas feridas. Voem, vocês, tímidas pombas estremecidas. Não há um lugar de descanso mais seguro para vocês. Construam seus ninhos, repito, entre esses espinhos, e quando tenham feito, e tenham confiado em Jesus, e o tenham aceitado como seu tudo em tudo, então venham e coroem sua sagrada cabeça com outras coroas. Qual glória merece? O que é suficientemente bom para ele? Se pudéssemos tomar todas as coisas preciosas de todos os tesouros dos monarcas, não seriam dignas nem de ser pedrinhas em seus pés. Se pudéssemos trazer-lhe todos os cetros, mitras, tiaras, diademas e todas as outras pompas da terra, seriam todas indignas de ser lançadas ao pó diante dele. Com que haveríamos de coroar-lhe? Venham, teçamos conjuntamente nossos louvores e usemos nossas lágrimas como pérolas e nosso amor como ouro. Brilharão como diamantes em sua estima, pois ele ama o arrependimento e ama a fé. Façamos nessa manhã uma grinalda com nossos louvores e o coroemos como laureado de graça. Esse dia em que ressuscitou dos mortos, o glorifiquemos. Oh, que recebamos graça para fazê-lo com o coração, e logo em nossa vida, e logo com nossa língua, para que louvemos eternamente a quem submeteu sua cabeça à vergonha por nós.